uma chuva de graça aqui. Está chovendo sobre todos nós. E quem vai se pegar, vai se molhar. Cada um deu um pouquinho, cada um trouxe um pouquinho, que não é tão pouquinho assim, né? E com certeza nós já tomamos café, já se alimentamos, vamos almoçar juntos. Com certeza não vai faltar nada, porque aquilo que a gente vai colocando em comum vai se multiplicando, né? Vai sobrar, pode ter certeza. No final vocês podem ter certeza que vai sobrar. Porque tem repeteco, né? Essa é a ideia. Se fosse alguém que pensasse só em si, estaria acumulando. Diz, não, vamos reservar para mim, vamos deixar de lado os outros, né? Não vamos se preocupar com o outro, e acabar a gente passando fome, né? E um ia ficar depois e até apodrecer o alimento, né? Lembra que quando... Aqui, sentou, estourou. Quando ele chegou lá, ele toca no outro seguinte, o outro vem, né? Toca, faz a roda, estoura a bola, corre, troca, entendido? Sem enrolação. São de fazer coisa rápida. É, cinco integrantes amarelo pra fazer coisa rápida. Cinco pessoas aqui, ligeiro. Cinco. Ó, peraí, gente. Vamos. Vocês estão escolhidos? É? Pati, valeu, meu filho. Você é muito bom. Valeu mesmo, vocês. Você foi 10. Sim, menina de ouro. Estão valendo? Ok? Peraí. 5-1 aí. Cadê o pessoal que eu tô vendo? Deixa eu falar com vocês, gente. 5-1, um na frente do outro. Aqui tem umas frutas aqui. Fica aqui, ó. Cadê azul? Enche a bola de vocês. Vem aqui. Azul desse lado. Vocês estão se já misturando, sabe? Mas não, que azul. Ai, Jesus. Azul. Você também vai correr? Vai. Não vai correr, não, põe. Você é da equipe. Só pra dizer. 5? Tem 4, menino. 2, 3, 4, 5. Pronto. Ó, 5 aqui? Tá aqui já, tá. Ó, gente, ó, a organização é legal. Vou explicar pra vocês. O que vocês têm que fazer? É. Cada um que tem a sua bola, ela vai correr até lá.
Vai voltar aqui, peraí, turu, turu. Com aqui, vai voltar, vai voltar, vai voltar, né? Equipe azul e a equipe amarela. Cadê a animação da equipe amarela? Equipe azul! Já tem os candidatos. É cinco de novo? Tem cinco? Tem cinco, Avelã? Bota aí. Tá. Gente, é muito fácil. Tá pensando que vai dançar com a mulher, né? Olha. É um som de mulher. É assim, ó. A competição é assim, dá aqui no dia, você falou que você consegue. Você vai andar com esse. Valendo! Um, dois, três! Vai, vai, vai! Ai, meu Deus do céu, a menina quase não chega. Tá, bota aí. Estoura o balão, menina! Vai, vai! Deixa bem rapidinho, ó. Valeu, quanto aí, você viu a quantidade de coisa? Eu vos apresento pra vocês, seu Alexandre! Eu vos apresento pra vocês, Pedro Sérgio! Que eu tô dúvida. Desfila na pista aí pra ver, vai lá. Olha você. Um de cada vez, os dois juntos. Agora é conquistar. É conquistar. Última vez, vai. Na pista. Os dois. Thank you.
mentira. A música é elegante. Vamos desfilar pro povo saber mais uma vez quem são vocês.
prepara as vaias. Eu passei pra frente. Vai ter que chegar lá, deixa eu chamar o nome, que você sabe quem é. Deusirene. Pronto, já foi? Mais uma vez. Palmas para Deusirene. Um passo à frente, palmas para Eunice. Aí. Um passo à frente para Evanice. Foi embora, Evanice. Fátima Pinto! Palmas para Jéssica Paula! Palmas para Enorlene! Palmas para Maria de Jesus! Jesus! Com a maioria dos gritos e aplausos, senhora Terezinha! Que seja embaixada! Terezinha! Sem fachada é virar múmia, viu? Ansioso pra estar perto de você. Outra distração e sentimento, mas ninguém me
você é uma eternidade. É muita crueldade. Não sei se tem amor, se é só prazer. Quem diria nós dois se amando cada vez. Não sei se isso é certo, fica complicado. Mas a nossa amizade. Não sei se é amor, se é só prazer. Quem diria nós dois. Eu não sei se isso é certo, fica complicado. A nossa amizade. Com seu par. Gente, alguém tem uma mistura de sangue com fogo. A terça parte deste mundo queimará. Eu quero estar distante, quero estar no céu. Quando o anjo a primeira trombeta tocar, um grande meteoro vai cair no mar. Pela segunda vez que a trombeta soa, trazendo a terça parte a destruição. Não quero estar presente nesta ocasião. Na terceira vez que a trombeta tocar, uma grande estrela do céu cairá, destruindo as fontes das águas. Pula, pula, pipoquinha, vamos todos se andar. Vamos pula, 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 sem parar. Pula, pula, sem parar. Pra descer e estourar. Amanhã e essa tarde maravilhosa. Eu sou a segunda voz. E pelos que já foram embora, né? E por nós que estamos aqui. Eu tô assim, meia rouca, né? Mas vamos ver, né? Vai dar certo. Qual é a chave? Qual é o segredo que abre as portas do teu coração? Qual é a chave? Qual é o segredo que abre as portas do teu coração? Por que não falar se ele quer te ouvir? Por que não esquecer que eu estou aqui? Por que não aceitar se ele quer te dar? Por que insistir em resistir? Pois ele tem tanto pra te falar. Quer te amar, te perdoar. Mas é você quem tem que abrir o coração. Todo mundo é cantor. Deixa Jesus se abençoar. Deixa Jesus te abençoar. Deixa Jesus te dar a tua salvação. Deixa Jesus te consolar. Deixa Jesus te abençoar. Deixa Jesus te dar a tua salvação. Som na caixa. Caixa. Bora, gente, com as palmas. Opa. Bora cantar. Celebremos com alegria o nosso encontro. Nosso ponto, Jesus Cristo é o nosso ponto de união. É o caminho que nos leva para a vida. A verdade que nos traz libertação. Formamos a igreja viva, que caminha para o reino do Senhor. Vivendo em comunidade, nós faremos este mundo ser melhor. Celebremos com alegria o nosso encontro. Jesus Cristo é nosso ponto de união. É o caminho